Tour Cup. Aqui é o nosso principal parceiro no desporto motorizado. E também agradecer os pilotos que correm, portanto, no Campeonato Kia. E agradecer e os pilotos que correm no grupo modificado. Temos pessoas que vieram da África do Sul, portanto, temos pilotos sul-africanos a correr aqui hoje. E agradecer a todos eles, porque estes eventos só têm, portanto, forma de acontecer com a participação de todos. Portanto, exatamente, todos, e falando em pilotos, este ano temos 32 inscritos, 16 equipas, o que representa um incremento quando comparada à edição passada do Picanto Cup. Isso é muito bom. Efetivamente, temos mais pilotos novos e os que já estavam no campeonato anterior, e de facto temos uma grelha com muitos carros, e isto é muito gratificante. Ora bem, olhando para esta presença do público, que estimula naturalmente os pilotos, há sempre que observar as medidas de prevenção da Covid-19, e o ATCM tem sido um bom exemplo neste aspecto. Pronto, nós seguimos rigorosamente, portanto, os protocolos de saúde neste sentido, e mesmo agora que está aberto ao público, os protocolos têm sido seguidos, portanto, como o Ministério da Saúde indica, e não vamos fazer espetáculo, sim, mas dentro das normas e dos protocolos exigidos. Muito obrigado, Sr. João Ruas, um dos vice-presidentes do ATCM. Nesta altura vamos devolver a palavra a Hilda Alfredo, que nos vai trazer as grandes emoções de mais uma prova inserida neste primeiro grande Prémio Picanto Cup 2022. Hildo, boa tarde uma vez mais. Muito boa tarde, Aristides. É verdade, vamos nesta altura olhar ao pormenor para o lançamento desta segunda manga, é a manga reservada aos pilotos B. Vamos ter daqui a pouco a evolução pela equipa da 5 Star Óptica Visual Racing, carro número 5, Nico Banze, pela Mediplas, carro número 8, Paul Deiré, pela Trentaia Rasteirinhos Campeões, atenção, vai evoluir daqui a pouco o experiente internacional moçambicano André Bettencourt, senhor de 43 anos de idade. Daqui a pouco vem aí Mostec Eleven com um piloto, Gerard Tinel, ele que hoje parte como piloto principal, tem 36 anos de idade, vai correr no carro 11. O 21 é que vai alinhar na pole position com Mauro Almeida. Atenção, senhor, primeiro piloto moçambicano a ganhar a corrida na reativação das provas de velocidade, isso em 2019. E atenção que na época 2021, estes senhores, com Manuel Barbosa, terminaram a corrida em terceiro lugar. Tinham tudo para conquistar o campeonato. Como sabe, falharam duas corridas. E, obviamente, vamos ver qual vai ser a prestação de Mauro Almeida. Tem esta grande responsabilidade depois daquele pequeno incidente que envolveu o seu companheiro de equipa no arranque da primeira manga. Perdeu algumas posições e vamos ver como é que vai terminar esta corrida. Pela equipa da ProData, atenção, carro número 23, vem aí André Almeida, piloto de 38 anos de idade, tem como chefe de equipa Ruben Rocha. E depois pela equipa da Mostec Pro, carro número 31, vem aí Pedro Oliveira, 46 anos de idade, tem como chefe da equipa Manuel Cardoso. Atenção, é o homem forte até então do desporto motorizado, com três carros no Grande Prémio Picanto Cup. Parabéns, Manuel Cardoso. Pela equipa da Transalto, carro número 33, vem é Silvio Coelho, 44 anos de idade, é experiente, correu nos drifts e também no Special Stage, e aqui a dar a sua contribuição nas provas de velocidade. Pela equipa da AM46 Racing Team, atenção, estreia de Melo Gaspar, senhor de 53 anos de idade, tem como chefe da equipa Alessandro Rossini. Enquanto pela equipa da 5 Star Optica Racing, carro número 50, não está a correr este carro. Aliás, este carro não está com potência, segundo Douglas Quinto.
E vamos ver como é que vai ser a prestação do Douglas, que jovem de 34 anos de idade, tem como chefe da equipa Dino Bagoro, senhor das provas de velocidade, mas aqui impulsionado pela dinâmica e a diversão desses jovens senhores, agora integrado também nas provas reais. Pelo carro número 55, Transalto, vem aí Nuno da Cunha, o senhor mais velho, mas com muita experiência no desporto motorizado, 67 anos de idade. Atenção, que pela sua entrega e determinação no desporto motorizado, é como se tivesse 25 anos de idade. Vamos comprovar isso daqui a pouco. Pela equipa da Trentine Rock Racing, vem o jovem piloto, o mais novo nos picantos, com 16 anos de idade, Guilherme Rocha, ou simplesmente Gri, que vai completar este ano 17 anos de idade. Pela equipa CA Racing, 77, são vice-campeões, mudaram de nome. Vem agora Pedro Coutinho, com 43 anos de idade, 78 Racing. Daqui a pouco vamos ter a evolução de Pedro Sousa, com 43 anos de idade, aqui também. E depois temos as duas equipas da Bluetech, o 81. Desta vez vai estar o volante, o senhor Archer da Cunha, com 62 anos de idade. E para terminar, pela Bluetech, caro número 99. Minhas senhoras, meus senhores, vem aí Rui Vilela, piloto que na época passada ganhou muitas corridas, ajudou a Bluetech a afirmar-se no desporto motorizado. E aqui há uma palavra de apreço para o chefe da equipa, José Melo, mas mais do que isso, o homem forte, chama-se Bruno Suká. Bruno Suká, que na reativação das provas de velocidade, minhas senhoras e meus senhores, teve a ousadia de correr nas provas de velocidade com a sua esposa lado a lado. A esposa como piloto B, ele como piloto A. Grande iniciativa que mostra que toda a gente está, obviamente, ligada ao desporto motorizado. Minhas senhoras e meus senhores, já a seguir a famosa volta de formação, já tínhamos feito referência, Mostak Racing com Mauro Almeida vai alinhar na pole position, mulher melhor tempo, 1:49, 85 segundos, vai alinhar na segunda posição, já tinha feito referência, experiente campeão por muitos anos nas provas de karting, Rui Vilela vai alinhar na segunda posição, melhor tempo, 1:49, 255 centésimos, e depois tens aí, portanto, na terceira posição, Mostak Pro, já a seguir, para arrancar na grelha de partida, o Pedro Oliveira. Muito bem representada a equipa da Mostak, pelo menos nas duas mangas. E depois, em quarto, vai alinhar o piloto, Pedro Coutinho, que está a correr com 77. Agora já tinha feito referência à nova designação. CA Racing faz dupla com Bernardo Aparício. O melhor tempo foi 1:49. 648 centésimos. Minhas senhoras e meus senhores, os campeões desta vez com André Bettencourt ao volante, vai alinhar em quinto, melhor tempo foi 1:49,918 centésimos. Atenção, minhas senhoras e meus senhores, vamos ter aqui uma disputa renhida, tendo em conta, portanto, os tempos. Agora, a seguir, um outro grupo será formado pela Trentine Rock Racing, com Guilherme Rocha a alinhar em sexto, com um tempo de 1:54 segundos. Em sétimo, Five Star Racing, agora com o piloto Nico Banz ao volante. Daqui a pouco, Transalto 33 em alinhar em oitavo, com Silvio Coelho, fez o tempo de 1:50,505 centésimos. Mediplaza agora com Polderé, vai alinhar em nono, em décimo, Prodata, agora com André Almeida, experiente, amante do desporto motorizado, corre nas motas e tem uma veia ganhadora. E aqui, obviamente, com a prestação conseguida na época passada, Marco Abreu, Orlando Sentimela e André Almeida conseguir aqui o grande patrocínio da Prodata. Vai alinhar em décimo,
terminou fase de qualificação com tempo de 1:50.946. Minhas senhoras, meus senhores, tal como mandam os regulamentos de competição a nível do Grande Prémio Pequeno do Cup, esses senhores temos aí na imagem, são os heróis. Independentemente do resultado que cada um pode vir a conseguir, esses senhores mostraram que têm uma veia ganhadora e que naturalmente estão todos comprometidos com a promoção do desporto motorizado. Vamos ver como é que vai ser numa tarde muito fantástica, com o público nas bancadas a puxar já ali. Vamos aguardar pelo semáforo, está aceso. Vamos ver logo que a pegar-se o semáforo arranca então esta super grande competição. Minhas senhoras, meus senhores, atenção! Já começou o espetáculo! Já começou o espetáculo! Vamos ter as primeiras ultrapassagens a seguir a entrada da chicana. Ai, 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 ai. Está aqui Rui Vilela, faz isto logo ali, a entrada da chicana. E depois tem ali à frente, tem tanto ali o Mauro Almeida, Mostek Racing, carro número 21. Perdeu já ali a posição, Mauro Almeida para Rui Vilela. Atenção, minhas senhoras, meus senhores, são 12 voltas carregadas de muita adrenalina pura. Há muita gente a puxar nas bancadas pela Mostek Racing. Excelente arranque do piloto Rui Vilela aqui na imagem. Assumir o controle da corrida, aliás, ele que estava em dúvida para esta prova em função de ter a filha incomodada. Já tinha sido programado como piloto suplente para esta corrida, Miguel Alberti. Mas forçado pela paixão, este senhor que tem a família nesta altura apoiar. Atenção, minhas senhoras, meus senhores. Está ali, excelente prestação. E depois ali o Mauro Almeida. Grande Mauro Almeida. Vamos ter uma corrida de roer as unhas até a ponta final. Vamos ver se é possível concluir-se essa primeira volta sem nenhum incidente. Reparem que na primeira marca tivemos dois incidentes. O primeiro quase na primeira volta, envolvendo o Marco da Cunha e Manuel Barbosa, e depois a seguir, já na ponta final, foi entre Cristian Buchet e Remy Guigui. Atenção, minhas senhoras, meus senhores, está toda a gente na bancada. Essa vai ser, sem sombra de dúvida, uma das mangas de roer as unhas. Atenção para a grande prestação do 7-7, agora com este grande piloto, Pedro Oliveira, Pedro Coutinho. Aqui, ganhou mais uma posição. Olha que o Mauro Almeida perde mais uma posição. Ele que arrancou em primeiro. Atenção, minhas senhoras, meus senhores. Está a ser uma daquelas corridas. Está a ser uma daquelas corridas de roer as unhas. Ai, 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 ai! Vamos ter uma manga super repartida. Reparem, minhas senhoras, meus senhores, os carros estão praticamente em marcha e começam a surgir algumas ultrapassagens. Primeiro arranque muito bem conseguido ali por parte do piloto Rui Vilela. 35 anos de idade, ganhou um pouco de tudo nos karts, agora ele aproveita muito bem ali, a reta quase que a entrada na bancada. Está aqui um grande momento de inspiração, também para Pedro Coutinho. Atenção, minhas senhoras, meus senhores, está na bancada da Goodyear. Este senhor que merece uma homenagem ainda em vida, Tiago Água, diretor-geral da Kia. Ele que nos dá então este momento único aqui, mesmo com a Covid-19, aceitou o desafio do ATCM, mobilizou recursos
E hoje temos aqui uma Fórmula 1 de Moçambique. Um grande abraço, Tiago Água, o homem forte do desporto motorizado em Moçambique. Aliás, ele vai sendo aliciado nesta altura para tomar alguns cargos extremamente importantes. Ai, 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 ai. Atenção, minhas senhoras, meus senhores, aqui. Reparem que esta foi, portanto, o arranque muito bem conseguido aqui com o Mauro Almeida à frente. Até marcou ali uma boa distância em relação aos seus oponentes diretos. Mas depois ali a entrada da chicana foi este senhor na imagem com o 9-9. O homem da Bluteca, uma das apostas de Bruno Suca. Agora José Melo a ser obviamente o homem que está a comandar a equipa. A ver, vamos, nesta altura, minhas senhoras, meus senhores, ainda está tudo em aberto. Atenção que não há vencedores antecipados no grande prémio Bicanto Cup. E aqui começa mais uma tentativa de ultrapassagem. Atenção, atenção, Pedro Coutinho que está ali, está aí o Mauro Almeida. Grande referência quando se fala do desporto cruzado da Moçambique, em particular o grande prémio Bicanto Cup. Arrisco-me a dizer que foi uma das grandes apostas de Manuel Cardoso, aliás, o Mauro Almeida. Começou, portanto, as corridas com o Sandro Alves. Atenção! Oh, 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 oh! Já passou! Ai, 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 ai! Mais uma tentativa de ultrapassar agora um top 5, que eu já tinha feito muito bem a referência. Que este top 5... Atenção, minhas senhoras, meus senhores, está com muita garra e determinação. Reparem para também esta entrada triunfal de Pedro Coutinho. Pedro está a atacar, Pedro está a atacar, perdeu ali, estava quase à frente da corrida, estava em primeiro. Ali a entrada da curva do Clubhouse e depois ali a perder uma 10 posições. Atenção que começa, a corrida começa a ficar repartida. Temos um top 5. Ver se o piloto Rui Vilela consegue aguentar com a pressão. Numa altura em que estamos na contagem regressiva, faltam nesta altura 10 voltas para o final desta segunda manga e uma saída forçada. Mas depois o piloto a controlar. Atenção, mais uma tentativa de ataque. A mostrar aqui o Pedro Coutinho com este 77 Ceia Racing. Aproveita-se muito bem ali na chicana. Segunda ultrapassagem muito bem conseguida na zona da chicana. Atenção que está-se a aproximar. Está a reduzir ali a distância o piloto da Mostec. Mauro Almeida. Vai havendo esta troca de posição, vamos lá ver se Mauro Almeida aproveita-se essa distração de Pedro Coutinho. Mauro Almeida faz isto, está toda a gente ali a puxar pela Mostec e ele consegue. Atenção, minhas senhoras e meus senhores, vamos ver como termina esta batalha. Já vi algo igual e não terminou bem. Atenção na primeira manga. Vi algo igual e não terminou bem. E agora, Mauro Almeida com 21 ali nas costas a conseguir e depois volta a perder. Abriu demasiado, Mauro, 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 Mauro. E depois perde duas posições. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Atenção, minhas senhoras, meus senhores. Atenção para esta corrida de Pedro Oliveira.
bom destaque para o carro número 31, em destaque nesta altura. Contagem regressiva. Atenção, minhas senhoras, meus senhores, vamos revendo aqui este grande momento de Pedro Coutinho ali na entrada da chicana, numa disputa, abriu de forma demasiado e depois aproveitou-se da distração de Rui Vilela para largar ali a vantagem. Vai havendo esta troca muito mais calculista, o piloto da Bluetech. Começa a ficar repartida aqui neste momento. A realização é ir buscar este grande momento também. Ali tinha ganho uma boa, portanto, distância em relação aos seus oponentes direto. O piloto Rui Vilela vai consolidando esta posição para a alegria de Bruno Suquer. Atenção para o 77, para o 21. E aqui para o 09, nota-se claramente que aquele toque que o carro sofreu da equipa da Tremtayan Rasteirinho ainda não está nas melhores condições. Houve um esforço por parte da Kia para repor o carro. Vamos lá ver como é que André consegue superar essas adversidades encontradas, portanto, nesta primeira corrida. Minhas senhoras, meus senhores, começa a ficar mais apertada a corrida para alguns pilotos, aqui com Rui Vilela a ser mais consistente. É verdade que ainda há muita corrida pela frente. Atenção, nesta altura, batalha entre os dois carros da Bluetech com o 31 e o 21. Nesta altura, com o piloto Mauro Almeida, a procura ali, está em quinto. O 31 com Pedro Oliveira está em quarto. Atenção, agora, tentativa de ultrapassagem e depois ali fazer um excelente cálculo, mas depois volta a ver esta batalha. Atenção, minhas senhoras, meus senhores, Pedro Coutinho perde a posição, aproxima-se os dois pilotos da Mostec Pro com 31 e depois ali o 21 de Mauro Almeida. Está a tentar ganhar ali a posição. Atenção, minhas senhoras, meus senhores. Está-se a destacar a equipa da Mostec. Atenção para o 31. Atenção para o 31. Atenção, tentativa de ultrapassagem. Top 3 colado. Vai aproveitar Pedro Coutinho. 77 e depois faz isso o 31. Ainda não acabou. Tem ainda muita corrida pela frente. Fantástico, espetacular o 31 nesta altura, Pedro Oliveira, senhor de 46 anos de idade, está sob orientação de Manuel Cardoso. Está aqui a Mostec que volta a destacar-se agora com este momento ímpar.
mundo ainda em aberto para esta super e grande competição. Reparem, minhas senhoras e meus senhores, agora com Nico Bance, o 5-star Optica Visual Racing, e Nico Bance ali a lutar também por um dos lugares do pódio. Grande escolha esta de Paulo Collison, 05, carro histórico que na época passada está aqui muito satisfeito a equipa da Bluetech. Aqui Paulo Collison também ali a puxar por Nico Bance. Atenção, minhas senhoras e meus senhores, estamos a ficar, alguns pilotos estão a ficar nesta altura preocupados em função da tendência desta corrida. Atenção para este 31. Pedro Oliveira ali a disputar o primeiro lugar até então com Pedro Coutinho. E depois Nico Bance agora em terceiro. Atenção para o 05, o 5-star Optica Visual Racing. Agora ali a ter como oponente direto Mauro Almeida. Atenção que Mauro quer não correr na pole position. Ainda tem ali alguma esperança de poder então terminar esta corrida num dos lugares de destaque. E a lutar pelo pódio. Atenção, minhas senhoras, meus senhores. Estamos na contagem regressiva. Nico Bance ali a não permitir. Mauro Almeida muito bem pressionado nesta altura pelo 61, pelo jovem piloto de 16 anos de idade, Guilherme Rocha. Atenção, minhas senhoras, meus senhores. Pedro Oliveira. Nesta altura, portanto, a garantir, portanto, a segunda posição. Aqui vamos ver, portanto, Rui Vilela parece ter ali tudo bem encaminhado. E aqui, Pedro Coutinho volta a ganhar a posição. Consegue fazer ali uma excelente ultrapassagem. Passa para a segunda posição. Agora com momento ímpar, ainda tentou fazer ali uma defesa Pedro Oliveira, mas depois ali mais calculista o 7-7 de Pedro Coutinho. Atenção, minhas senhoras, meus senhores, quem está até então com uma posição consolidada em termos de pódio é o piloto Rui Vilela. Começa a subir a temperatura nas bancadas, porque estamos a caminhar a passos bem galopantes para o final desta primeira, da segunda manga de 12 voltas para piloto B. Formado aqui um top 5. Luta pelos lugares do pódio com Guilherme Rocha, pela equipa da Trentayen Rock Racing. A lutar ali para melhorar a posição e ajudar a equipa a alcançar um bom resultado no arranque desta competição. Atenção que Carlos Carvalho já fez referência que as duas equipas estão a lutar, foram reforçadas para lutar pelo pódio. As coisas a não saírem tanto nesta primeira corrida para André Bettencourt. Já tínhamos feito referência que o carro levou uma pancada e parece que ainda não está nas melhores condições. Aqui volta a ganhar posição. Criar a estratégia de Pedro Coutinho, Pedro Oliveira. Está aqui o grande momento
Pedro Coutinho estava à frente e depois Pedro Oliveira. Mostec Pro a conseguir aqui uma ultrapassagem sem prejudicar ali a condução do seu oponente direto. Está a explorar muito bem este 1200, o piloto Rio Vilela. Atenção, minhas senhoras, meus senhores, para esta ponta final. Atenção para Nico Banz. Nico, nesta altura que perdeu uma posição, vai tentar ali atacar. Há uma pressão ali sobre o piloto da Mostec Pro. Tem dois oponentes diretos e qualquer distinção, atenção para o Sensen e também para o Nico Banz. E depois é agora este grande momento, não sei o que teria acontecido ao certo. Acho que esta pancada também que levou o 21 com Manuel Barbosa ali na primeira corrida, envolvendo o piloto Marco da Cunha, teria influenciado alguma coisa ali parte mecânica. Já não está a correr tal como nos habituou o 21. Vamos ver, minhas senhoras e meus senhores, estamos a olhar também para outros lugares intermediários, há que olhar para a evolução do piloto da Blutec, carro número 81, Archer da Cunha. Está à procura também de um lugar de destaque, olhando também para a prestação do 78 Racing, com Pedro Sousa ao volante. Neste momento, há que destacar o 30 Rock Racing com Gui, a mostrar que é um piloto com argumentos suficientes para discutir um dos lugares do pódio. É campeão em internacional pelo ATCM, mereceu a confiança de Carlos Carvalho, o homem forte da Trentaia Moçambique, distribuidor oficial das marcas internacionais de pneus em todo o país. Parabéns à Trentaia Moçambique e aqui também, através da Trentaia Racing, apostar nas provas de velocidade. Minhas senhoras e meus senhores, vai cair o pano dentro de alguns instantes desta primeira manga para os pilotos B, diga-se num bom tom da verdade. Está tudo oposto, está aqui, vai cortar a meta o piloto da Blutec, para a alegria de toda a equipa, Bruno Sucá, Marco Morgado, toda a gente ali a aplaudir. E atenção, minhas senhoras e meus senhores, apesar de muita pressão para o piloto da Mostec Pro, a conseguir com mérito também terminar a corrida num dos lugares do pódio. Atenção, minhas senhoras e meus senhores, vamos ter dentro de alguns instantes a atualização. O homem forte neste momento e feliz para a alegria de Bruno Sucá, José Melo. Está aí o Rui Vilela. Grande prêmio Picanto do Campo, patrocinado pela Coca-Cola, Shell, representado pela Vivo Energy, lubrificante oficial do Grande Prêmio Picanto do Campo. Atenção que o banco oficial é o FNB. Está aqui a justificar com A mais B o 99 de Rui Vilela, o porquê, obviamente, pediu à família, autorização à família para vir correr, mesmo sabendo que tinha esta grande responsabilidade, de certa forma, de ajudar a Blutec, uma das equipas que destacou-se na época passada no desporto motorizado, a conquistar um dos lugares do pódio.
Termina, minhas senhoras, meu senhor, desta feita, esta segunda manga reservada para os pilotos B do Grande Prémio Picanto Capa. Momento, grande evolução de Paul Deré pela Medi Plus. As coisas a não saírem como tinham sido programadas em termos de estratégias. André Bettencourt Júnior, 43 anos de idade, já tinha feito referência que a pancada que o carro levou, portanto, de certa forma, que ainda há problemas técnicos e ainda não foram ultrapassados. É verdade que Carlos Carvalho fez um investimento, portanto, no carro há momentos para a troca de alguns componentes, com destaque para o vidro da frente, limpa-brisas, uma série de coisas que foram trocadas no carro neste 09. E acredito, sim senhora, que André Bettencourt não está nada satisfeito com o resultado. Haverá, de certa forma, mais um trabalho de base dos mecânicos e da equipa para melhorar alguns aspectos técnicos, por forma a sair a estratégia da equipa da Trentaia Rasteirinhos. Atenção, minhas senhoras e meus senhores, momento, tivemos também em momento a evolução de Garrett Nell, ele que já é piloto principal da Mostec Eleven, com 36 anos de idade. Mauro Almeida, o vimos a evoluir. Arrancou na pole position, perdeu logo no arranque da corrida, primeira posição, mas andou ali no top 3 por muito tempo e depois já na ponta final. Nota-se, obviamente, que a pancada do 21 também influenciou nesta corrida de Mauro Almeida. Vamos ver como é que vai sair a equipa da Mostec, carro número 21 de Mauro Almeida e Manuel Barbosa, na manga de resistência. Nesta altura, há que destacar a grande prestação de Pedro Oliveira, Mostec Pro, carro número 31. Senhor, teve fibra suficiente para aguentar com a pressão dos seus oponentes direto. E esta boa prestação de Pedro Oliveira começou praticamente no arranque da corrida. Reparem, foram nestas ultrapassagens que foram acontecendo quase que a entrada ali da chicana. E depois foi o Rui Vilela a destacar-se, quase que ali a ganhar esta... a ganhar ali a corrida com Mauro Almeida. Depois viria ali a ser o piloto da CA Racing 77, com Pedro Coutinho a entrar ali na batalha por um dos lugares do pódio. Depois tivemos ali uma série de sequências. Reparem, aqui era esta troca de posição com os pilotos Rui Vilela, Pedro Coutinho, reparam, 77, ganhou aqui na chicana e depois aproximar-se na primeira curva. Pois era esta troca de posição com o piloto da Bluetech, Rui Vilela. Reparem aqui, ainda era este top 3 que referia-me antes, da Mostec Racing, o 21, com Mauro Almeida. Mauro Almeida, que até, obviamente, posicionou-se. Aqui, reparem, depois aqui a destacar-se o 05 da 5 Star Óptica Visual Racing, 34 anos de idade. Uma das grandes descobertas de Luís Rocha. E depois mereceu a confiança de Carlos Carvalho na época passada. Agora, Nico Banza a correr pela 5 Star Óptica Visual Racing, tanto nos modificados e bem como também no Grande Prémio Picanto Cup. Esta era a alegria, portanto, já tinha praticamente confiança a equipa da Bluetech, com José Melo ali à frente a aplaudir a grande prestação. Reparem, minhas senhoras e meus senhores, que este foi um dos momentos também que marcou esta corrida, com o 77 ali de Pedro Coutinho a
mostrar muita determinação, pois foi a vez aqui de Pedro Oliveira, com 31, a fazer bonito, apesar ali de ter ainda a pressão de Pedro Coutinho, 77, e o 05 de Nico Banz. Depois viria a ser ali a pressão também de Guilherme Rocha com 61. Atenção, e aqui era alegria, cortar a meta, o piloto da Bluetech, muito bem aplaudido ali. Na sequência também o piloto da Mostak Pro. Pequeno, e aqui, minhas senhoras, meus senhores, apresentado por Novo Kia Sorento. Está disponível. Atenção. O portão está aberto por 5 minutos para quem quiser atravessar. Daqui a 5 minutos encerra e não se passará mais. Grande momento, ficou então um momento comercial ali com o novo Kia e também, portanto, um serviço especial oferecido também pelo banco oficial do Grande Prémio Piquen do Capo FNB. Recomendo, e o serviço é excelente e é eficaz. Minhas senhoras, meus senhores, não há dúvida que o Grande Prémio Piquen do Capo veio para ficar, a Fórmula 1 de Moçambique, e muita gente a puxar aqui pelas equipas. Reparem, para a alegria da turma mais divertida do Grande Prémio Piquen do Capo, vai estar toda a gente a aplaudir ali pela grande prestação do piloto, portanto, Nico Banz. Daqui a pouco vamos ter a oportunidade de ouvir o vencedor desta segunda manga, Rui Vilela. Vai ser ouvido, vai ser, obviamente, vai deixar ficar aqui o comentário à volta daquilo que foi a sua prestação nesta corrida. Minhas senhoras, meus senhores, lembrando que 32 pilotos estão a evoluir neste primeiro Grande Prêmio Piquen do Capo, que é patrocinado pela Shell, Coca-Cola, FNB, banco oficial do Grande Prêmio Piquen do Capo. E aqui os parabéns, vai sem sombra de dúvida, para o investimento que as equipas têm estado a fazer para a promoção do desporto motorizado, com destaque para Mediplus, Trentain Rasteirinho, Mostek Eleven, Mostek Racing, Pro Data, Mostek Pro, Transauto, Team 33, Five Star, Optica Racing, Carro número 50, Transauto 55, Trentain, Rock Racing, CA Racing, Stemta e Sata, e depois 78 Racing, Blutac, agora com duas equipas, Caro 81 e o Caro 99. Minhas senhoras, meus senhores, daqui a pouco vamos ter a oportunidade de colher, portanto, alguns dados à volta daquela que foi a grande prestação do piloto da Blutac, que foi o grande vencedor com o Caro 99, Rui Vilela, sem descurar a grande prestação do piloto André Bettencourt, ele que, tanto devido a problemas técnicos, de mecânicos do seu carro, infelizmente não conseguiu terminar nos lugares do pódio. Pergunto a Aristides, ou melhor, pergunto a Stefan e toda a equipa da organização, vamos ouvir Rui Vilela. Aristides. Ora bem, Ildo Alfredo, temos agora a possibilidade de ouvir o grande vencedor desta manga, o Rui Vilela, que, por sinal, acabou correndo mesmo condicionado. Não estava previsto que corresse, mas depois acabou por vencer a prova confortavelmente. Mas queria que primeiro fizesse uma avaliação desta prova, que teve algumas trocas de posições, mas no final conseguiu ganhar confortavelmente. Bem, obrigado, realmente foi uma corrida que começou muito renhida, portanto eu arranquei em segundo lugar, consegui ganhar ali vantagem antes da chicane ao 21 ao Mauro Almeida, e depois foi a luta com o 7-7, foram duas ou três ultrapassagens, pronto, a terceira foi de vez e fui fazer a minha corrida. Rui, eu sei que não estava em condições de poder correr, mas depois acabou por, digamos, disputar esta prova. Conte-nos como é que foi esta situação, onde é que buscou forças para poder participar desta manga e vencer, diga-se, confortavelmente.
Bem, eu realmente tive uma situação relacionada com a saúde com a minha filha. Felizmente conseguiu-se ultrapassar e a medicação começou a fazer efeito, o que acabou por me libertar para vir aqui correr. Portanto, esta vitória eu dedico à minha filha e à minha mulher, que estão lá em casa, ok? Porque, de facto, foi difícil estes últimos dias, mas a saúde da minha filha está a recuperar. Rui, quais são as expectativas da Bluetech para esta edição 2022 do Picanto Cup? Bom, como era no ano passado, portanto, nós estamos aqui para tentar lutar pelo primeiro lugar do campeonato e este ano estamos com em mente, portanto, os erros que cometemos no ano passado e vamos os corrigir tecnicamente e a nível mesmo de pista e de mecânicos também. Estamos a evoluir bastante, portanto, as expectativas são mesmo lutar pelo primeiro lugar no campeonato. Rui, não deixaria de ouvir o seu sentimento em relação à presença do público aqui no ATCM? Sim, sem dúvida. É fenomenal poder começar a encher a bancada. Epá, dá vida à modalidade, dá vida ao desporto motorizado, portanto, é muito aconchegante, de facto, ter público. E a ver o pessoal a torcer por nós. Muito obrigado, boa sorte, Rui Vilela. Ficaram aqui as palavras do grande vencedor desta manga, Hildo Alfredo. Devolvo a palavra. Muito obrigado, Aristides Cavela. Nesta altura, minhas senhoras e meus senhores, estamos a rever os melhores momentos que marcaram tanto esta super e grande corrida. Há momentos, o homem que fazia referência, o carinho, o apoio que recebeu da família. Aí na imagem, Rui Vilela, o grande vencedor desta manga B. Minhas senhoras e meus senhores, ouviram-se muitos gritos na bancada. Porque este é o roncar dos motores, o melhor do desporto motorizado, só aqui na Catedral do Desporto Motorizado em Moçambique, no ATCM. Atenção que a terceira e última manga vai ser renhida. Este momento seguramente que vai ficar na história desta primeira corrida, esta batalha renhida entre o 05 e o 21, bem como também aquele momento único que vimos entre o 05 e o 31, ou seja, Nico Banz e Pedro Oliveira. E depois aqui com destaque também para o Pedro Coutinho com o 77C. A Racing. Depois o 21 é do Mauro Almeida, ali na imagem. Ele foi perdendo posições ao longo da corrida. Nada está perdido, Manuel Barbosa, nada está perdido, Mauro Almeida. Até mesmo para os campeões em títulos, a 30 em rasteirinho de Christian Boucher e André Bettencourt, porque vem a manga de resistência, 60 minutos é que vai ser determinante para aquilo que se pretende. Minhas senhoras e meus senhores, reparem para a excelente corrida. Arrisco-me a dizer que até então está acertada a dupla entre Bernardo Aparício e Pedro Coutinho. Reparem para a grande evolução que tinha feito, muito bem referência no início desta manga, que estes senhores já não estão a competir para fazer apenas número no Grande Prêmio Picanto Cup, mas sim também para deixar a sua marca no desporto motorizado. E aqui há que dar mérito a este senhor aqui na imagem, Rui Vilela 99, a dizer: Bruno Sucá, muito obrigado pelo patrocínio e pela aposta. Atenção, minhas senhoras e meus senhores, daqui a pouco vamos olhar para a classificação geral daquela que foi a prestação de cada um dos pilotos a título individual e também por equipa, tendo em conta os momentos tristes de acidentes que se registaram, portanto, na primeira manga, que vão ser também determinantes nas contas finais destas três mangas. Vamos ter a oportunidade de acompanhar mais uma vez daqui a pouco. Queremos agradecer o patrocínio da Coca-Cola, Banco Oficial, FNB. Estamos também com a Shell, o lubrificante, portanto, oficial deste primeiro grande prémio Picanto Cup. Vamos naturalmente olhar as tendências da próxima manga, que vai ser a terceira e última para o grande prémio Picanto Cup. Lembrando que daqui a pouco vamos ter a segunda manga para os
modificados. Daqui a pouco vamos receber então os renomados pilotos Mauro Costa, Sérgio Álvares, Marco Morgado, Ricardo Pereira. Este ficou de fora depois daquele pequeno incidente que teve, portanto, com o seu carro. Infelizmente vai ficar de fora, o carro já não está portanto, em condições para voltar com segurança à pista, mas sim, vamos ter ainda José Marques, o piloto que está a correr com Honda Civic, já a nível dos modificados. Saímos, minhas senhoras e meus senhores, para uma curta pausa. Daqui a pouco voltamos com mais corridas aqui no Autódromo Internacional de Maputo. Vamos sair com o nosso bloco comercial a olhar para, portanto, esta grande máquina que está disponível na Kia Moçambique, na Avenida de Moçambique. Picanto Cup, apresentado por Novo Kia Sorento. Já disponível na Kia Moçambique.